Pegando o rap de seu filho, Léo, representando pra você, esse nosso chefe, jogador do rap e gosta de basquete. É desse jeito, mano, bom, pra finalizar, DJ, só pra finalizar, tem uma trajetória de vida que eu vou representando, algo que eu passei, vou retratar aqui pra todos que entender a cultura hip hop, que é rap nacional. DJ, é de quebrada em quebrada, solta aí. Total, salve, salve, rap nacional. É desse jeito, guerreiro. Lado a lado, tudo misturado. Energia positiva, um som de mil grau. Se liga aí. Quebrar, me quebrada pela vida. Muitas amizades eu fiz, alguns sufoco. Eu passei, eu tive me esquivar. Agora estou aqui caminhando tranquilo. Parada errada, mano, não é comigo. Por causa de muitas paradas, perdi com vários amigos. Já vi muitas coisas boas aqui também. Muita ruim, o que será que o destino reserva para mim? Me desfica em forma, se for todo pro jogo. Todos pra vencer, eu sei que a vida é louca, mas vou fazer o quê? Com o mundo em que vivemos, tem gente, tem gente, tem gente, tem gente. Eu quero é mais, de quebrada em quebrada eu quero é paz. É só André, a todo DJ, a todo DJ, a todo das minas, a todos mano. Pegou do rap, subiu o pente. Paz. É desse jeito aí. Obrigado, gente, pela oportunidade.
Obrigado pelas palmas. Mas quem merece as palmas, na verdade, são os aniversariantes que estão presentes aí. Valeu, valeu. Nego Léo e seu filho. Aliás, perdão, Nego Rap e seu filho Léo. Caramba, é tanta gente. Na verdade, são tantos que a gente se confunde. Vamos lá, carinhos. Rapaziada, vai representar aqui, ó. Cadê a rapaziada? Rapaziada do Stop 5, cadê? Se preparem porque já são vocês. Vem cá, filha, como é sua irmã mesmo? Dayana da Cruz, parabéns! Cadê a Dayana? Ah, tá, já ganhou presente pelo que eu tô vendo, né? Dayana da Cruz, parabéns pela passagem do seu aniversário. Aliás, olha só, cerveja, lata R$3, balde com 10 unidades, R$25. Val, cadê a Val? Val, parabéns, abração aí de toda a equipe aqui da Só Alegria. Inclusive o Dalcir, que é o seu compadre também. É, cerveja, R$3 a unidade, balde com 10, R$25. Refrigerante de 600ml, R$3. Latinha, R$2,50. E a água custa a garrafa, R$2. Petiscos por porção, batata, R$6. Frango, R$7,50. Calabresa, R$5. Tickets à venda ao lado da churrasqueira. Mestre. Aquele papo, chama a Fábio, por favor. A Fábio. Daqui a pouquinho o DJ Nego Léo também, Dalcir. Vamos lá. Galera, é o seguinte, pra gente não perder muito tempo, vou botar a música pra vocês representar. Logo após, vem eu aqui, valeu? Vamos lá? Stop 5! Tudo errado, tudo errado, de não ter dado.
ouvindo. Você tem que sarar dentro do meu coração. Te quero agora. Não importa onde for, não vejo a hora de te amar, de te amar. Você tem que sarar dentro do meu coração. Tão real, parecia nem se eu não fosse. Flutuando nas asas da paixão, meu corpo se envolvia, minhas pernas tremiam, meu coração acelerava, meu corpo se sentindo atraído. Quando acordei, você estava ali, sorrindo juntinho, olhando pra mim, nossos olhos se cruzando plenamente. Aquela cena não saía da minha mente. O sonhou você pra sempre. De repente eu acordei, você estava ali. Amazing.